Pessoal, hoje nós estamos aqui com Orlando Ribeiro, que é um bioconstrutor aqui do Vale do Paraíba, que vai nos mostrar um pau-a-pique pré-moldado, Chico. Pré-moldado, né? Isso mesmo. Não sei se pode chamar de pau-a-pique, mas é como se fosse um pau-a-pique, né? É como se fosse um pau-a-pique, Chico. Esse daqui é bem conhecido em alguns países, assim como o Peru, como quincha, que é basicamente o pau-a-pique trançado, tá? Pré-moldado, porque a gente está fazendo todas as medidas aqui embaixo, e nós simplesmente vamos colocar ele lá em cima. Uhum. Né? Bom, a primeira coisa que você fez foi o quadro, certo? Foi o quadro, Chico. Travou então, ele nas extremidades, né? Sim, e um toque aqui para os que vão experimentar, o quadro, ele nunca pode ser do tamanho final do seu batente. Ou seja, se aqui tem 1,20 por 1,30 e 1,20, então, o requadro, esse daqui, tem que ter pelo menos 2 a 3 centímetros a menos. Por quê? Porque, lá, como é madeira roliça, e ela pode ter alguma falha. Ah, não. Tá. Digamos ela assim, ela não é... Entendi, tá. Ela não é esquadrejada, né? Isso mesmo. É. E mesmo sendo esquadrejada, é melhor não fazer no tamanho final. É melhor deixar uma folga e preencher essa folga com madeira. Com madeira, depois você preenche. Isso. E não dá nenhum problema estrutural nem nada. Uhum. É bem melhor. Então você vai lá e coloca o requadro, né? De uma forma que ele fique folgado, né? Certo. Um pouquinho mais folgado, e você preencher ele com... Com madeira. Com madeirinha, né? Ah, sim, né? Como você está mostrando aí. Isso. Tá legal. Perfeito. Sabe? Então, o bambu, ele preferivelmente tem que estar... Não tá muito seco. Por quê? Porque se ele tiver muito seco, ele vai rachar, tá? Então ele tem que estar, ó, como esse daqui, ó. Tá vendo? Ele já rachou. Rachou, né? É porque você tirou ele, né? Você eu tirei, já tinha feito, mas ele tá um pouquinho seco, né? Uhum. Então, o que que acontece? O bambu, não é qualquer bambu que serve, de qualquer jeito, né? Esse aqui é uma coisa bem legal comentar, porque os bambu, ele tem um açúcar, né? Que faz com que alguns bichinhos, como o caruncho, se sintam atraídos por ele. E eles colonizem essa peça. Então, o que eu faço? Eu corto o bambu na lua minguante, no terceiro dia da lua minguante, e deixo ele secar pelo menos 20 dias. O que acontece? Ao sol? E com folha. Esse daqui é uma coisa pessoal, porque a folha, ela absorve o açúcar. Ah, porque ela tem que se desenvolver, tá? Isso. Ela rouba o açúcar. Ela rouba o açúcar. Então, se você puder cortar e deixar em pé... O que vai acontecer? O açúcar vai eliminar, as folhas vão eliminar o açúcar, portanto, vai ter menos possibilidades. De caruncho. De caruncho. Então, tem umas espécies que se não me engano, que é a Bambusa vulgaris, que é aquele bambu grosso, grande, né, que a gente encontra bastante nos caminhos. Ele é como se fosse uma cana de açúcar, sabe? É muito doce. Eu já vi paredes desmancharem assim por ele, né, pela qualidade de açúcar que ele tem. E o engraçado é que o bambu, a parte dura do bambu é essa aqui, ó. É a externa, né? É a externa, não é a interna. A interna é muito macia e tem açúcar. É isso. Então, quando você corta para fazer o pau-a-pique, você vai deixar exposto o açúcar. Uhum. Então, imediatamente, o bichinho vem e você está facilitando o trabalho, de fato. Porque senão todos os bambus estariam comidos na mata. Eles não entram. Porque eles não têm por onde entrar aqui. Esse daqui é muito, muito duro. Esse daqui é um vidro para eles. Uhum. Então eles não conseguem perfurar isso daqui, mas esse daqui é... Isso aí é o que eles gostam de comer. É um isopor para eles. Tá certo. Então, o que você faz? Você deixa 21 dias, você falou? Então, só? Eu prefiro deixar uns 20 dias, se possível, de pé, com folha,
para ele eliminar o açúcar, essa daí é uma. Outra é, você pode cortar e deixar ele secar normalmente, deixar não secar totalmente, né? Ele tá num ponto de amarelo ainda, tá. Ele tem certa flexibilidade, tá? É, porque seco ele tende a quebrar, né? Ele quebra, né? E esses daí são os tratamentos, digamos assim... Mais naturais. Mais naturais, por seleção natural, né? Digamos assim, porque eu tô cortando, rachando e vendo quais são os melhores. Então não é qualquer um que a gente escolhe. Uhum. E eu recomendo para os que têm capacidade de usar o cana da Índia. Né? Cana da Índia é o melhor. É o melhor. Tá. É o melhor. Você estava falando que os entoicerantes têm mais açúcar do que os alastrantes. Alastrantes, sim, né? Os que fazem toiceira, que são o caso do bambu vulgares, o tudoides, que são esses bambu que a gente reconhece nas estradas, na maioria, o brasileirinho, que é aquele verde amarelo, eles têm muito açúcar. O que menos açúcar tem são os mais finos. Nesse caso, o Bambusa tudoides, né, que é é o mais fininho. O mais fininho. É esse aí que você está usando? Esse aqui, é, né, esse, que está, né, na estrada é ali. Aí, esse daqui é o que tem menos açúcar. Os maiores têm muito açúcar. O que, que eu recomendo? O que, que eu faço, né? Eu uso os mais maduros, quase que seco. Quando eu vou na toiceira dos Bambusa vulgares e dos brasileirinhos, se é o único que eu tenho, é a única opção de construção, eu não tenho opção... Eu tô morando num lugar que o bambu não é acessível e só tenho aquilo lá, eu uso os mais maduros. Os mais maduros. Pra gente reconhecer os mais maduros é quando eles já estão mais... com aqueles líquens, né, que tem em volta dele. E eles são mais duros ao toque também, né? Com certeza. E o peso? O peso. Você reconhece também a qualidade, digamos assim, das madeiras, do bambu? Quando você corta e deixa secar, observa qual que é o mais pesado. É o mais maduro. É o melhor, digamos porque assim. Porque ele tem mais carne, é isso? E tem mais fibra. É. Então ele funciona melhor nesse caso. Então você reconhece também uma qualidade intuitivamente pelo peso. Tem uns bambus secos que você corta que são muito pesados. E esses bambus vão servir de boa madeira, digamos assim. Não é madeira, né? Mas uma boa fibra para construir. Aí vai diminuindo o espaço interno dele, né? Também, vai ficando mais isso. Grosso. É. Vai ficando mais duro, né? Então, legal. Nós vamos... trançar isso daqui. Então essa trança assim que a gente faz é assim, ó, é uma para esse lado aqui, né, como você vê, uma para esse lado e outra para outro lado, e assim vamos alternando. O barro ele gruda melhor nessa área, sim, né, como você vai ver nos pau-a-pique, até porque ela é áspera, né, ela é áspera. Então essa área é muito lisa, né, segura então menos. Ela segura menos o barro. Então eu sempre coloco no meu pau-a-pique que eu aprendi. A gente sempre coloca essa parte pro lado de fora, né? Só. Porque você vai ver, na hora de rebocar, ele gruda tudo melhor aqui e fica bem, bem firme e fixo, né? Então, esse daqui é um detalhe, um detalhezinho assim para vocês. Agora, eu entendo que gruda melhor o barro, mas também, se você vai arrastar com a mão assim, tem mais chance de entrar ferpa no seu dedo, né? Eu normalmente faço isso daqui com desempenadeira. Ah, eu vi ali o Tom usando desempenadeira. Eu uso desempenadeira porque ele já entra... Você pode jogar o barro e fazer assim, tá, né? Só que esse daqui pode ser um movimento... Perigoso. Perigoso. Mão, né? É. E mesmo com luva você pode cortar, né? Então, tá, o que eu faço normalmente é passar com desempenadeira tudo. Tá. Agora, aqui você usou bambu porque a gente tem bambu. Sim. Dava pra ser galho flexível? Dá sim, de eucalipto, verde. Galho de eucalipto. Sim. Dá para fazer basicamente com qualquer madeira. Com cipó grosso, talvez? Cipó grosso e também dá para fazer, inclusive, com samambaia. Samambaia? É, tem umas samambaias muito duras e bem grossas que dá para trançar elas. Ah, é? Elas são flexíveis assim? Sim. Eu já fiz também com garrafa pet, sabe? Você consegue desfiar a garrafa pet. Sei. E fazer uns... Tipo, fazer ela prensada assim, ó. Ah, tá. Assim, ela prensada, né? Tem que ser com pressão. Depois você tem que bater um parafuso para ela ficar fixa. Uhum. E faz o painel. Tá certo. Esse daqui é criatividade e teste, né? Eu recomendo bastante testar, porque às vezes a gente pode confundir bioconstrução com qualquer coisa assim e tal. Então eu gosto de testar muito. E o que eu estou passando hoje é uma técnica que eu já faço há muito tempo. Então vamos nos ater a isso, né? Sim. Esse que nós estamos vendo aí, porque depois se você fizer esse, você pode brincar com outros. Isso, né? Aí você vai testando e você vai começar a ver que tá tudo aí. Orlando,
Até que tamanho pode ser esses painéis de quincha? Sim, quincha. Boa pergunta, ó. É. Eu recomendo fazer painéis pequenos, né? Não painéis muito grandes. Tipo 1 metro por 1 metro, mais então, ou menos? Pode ser 80 por 1,20 é um bom tamanho. Uhum. 1 metro por 1,50 seria o máximo que eu tenho feito. O que que acontece? Quais são as possíveis falhas desses painéis? São as esquinas, né? Porque elas podem sair do esquadro. Tá. É muita pressão. Então, o que que nós fazemos? Nós fazemos essa amarração aqui nos arame para servir tipo de mão francesa. Tá. E não dá para fazer uma mão francesa interna aqui? Dá sim. Dá também, dá, né? Sim. Você vai vir com um pedacinho de madeira. É, com um triângulozinho, né? Isso. Por exemplo, aqui, ó. Você vai vir com um pedacinho de madeira aqui e vai fechar aqui. O que que acontece? Essa madeira aqui, ela fica no meio do reboco. Então, eu particularmente não uso mais com essa mão francesa aqui. Interna. Tá? Interna. Eu não faço, mas pode ser sim. Tá? Outro segredo é, os bambus, eles têm que estar bem... Seco. Bem seco, mas tem que estar bem na medida para eles também servir de trava. Tá, entendeu? Eles travam, isso, né? Isso. Aí o bambu no gomo, você pode colocar um pedacinho de madeira aqui embutida e você pode pregar o bambu aqui embaixo. Ah, tá. Como certo. Esse daqui, ó. Esse tá pregado. Esse do meio, tá pregado, ó. É. Tá vendo? Tô vendo, tá pregado. Então o bambu tá aqui, ó. O bambu tá aqui, é. Tá. Um painel desse pode ser feito com materiais de descarte, pallets, né? Você pode pegar um pallet e fazer uma parede desse. Uhum. Você pode utilizar resto de obras e fazer uma parede desse. Então o custo de metro quadrado desse tipo de ideia, de empreitada, é muito econômico, né? Legal. Vai depender muito do que você consegue reciclar. Tá, do que você tem à disposição, também, né? Também. Pra... Você pode fazer isso daqui sem madeira também. Você poderia fazer com bambu. Ah, é? É. Você pode fazer. Eu posso... Com bambu mais largo? Não, com esse mesmo bambu. Com nós esse temos mesmo bambu? Nós temos capacidade, sim. Ó, imagina esse daqui, ó. Ah, você junta eles? Isso. Imagina que, em vez de ter essa madeira, eu tenho dois pedaços de bambu aqui. Tá. E eu vou fazer dois pedaços de bambu e um aqui, ó. Assim. Tá. Aí eu posso furar, passar um prego de bambu, né? Que seria uma lasquinha de bambu assim. E amarrar com arame mesmo. Uhum. E dá pra fazer também só de bambu. Tá. Sem madeira. O quadro, né? O quadro. Tá certo. Você, a distância, né, que tem entre um bambu aqui e outro, 30 centímetros, mais ou menos. Então, isso daí vai depender muito da largura. Ah, tá? É? Vai. Então, tipo assim, entre maior a distância entre os bambu, maior vai ser o vão, tá, desse espaço aqui. Sim, interno. Aqui, esse espaço, é. Isso. Uhum. Então, eu recomendo assim, para uma peça de 80 centímetros, é bom uma distância pelo menos de 35, 30 centímetros, fica legal. Mas se você tem uma peça de, sei lá, de 1,50 para cima, talvez você poderia jogar ela a cada 40, 50 centímetros, colocar três só. Ah. Então vai depender muito do tamanho final, uhum, sabe? Então, e sempre precisa ter um pau aqui e outro aqui para segurar, né? Correto. Então olha aqui. Então ela sempre vai ter que entrar do lado de dois esteios, vamos dizer. Aqui teria que ter outro, certo? Aqui? É. Correto. Tá. Você fala na hora de fazer a casa? Sim. Então... Para ele se fixar, ele precisa de dois... Precisa. Eu nunca fiz, mas eu já vi pessoas fazendo vários módulos desse daqui e usando como estrutura. Eu não... Isso estrutural? Esse daqui não, outras madeiras. Ah, com outras madeiras. É, não, esse daqui. Mais grossas. Mais grossas. É. Eu não usaria, tá? E depois eles não fazem me parece... uma viga de amarração. Aham. Não, não, eu não faria. Eu vi, mas eu não recomendo. Não se sentiria assim, bem. Né? Eu nunca fiz, né? Não tenho uma experiência pra falar isso. Então, eu faço assim, eu coloco os esteios, né? Uhum. Das casas, né? E esse módulo vai aí no meio, é? Isso. E o legal, Chico, é que você pode planejar a sua casa e ter ela quase ela pronta antes dela começar. Pois é, você falou isso. Explica melhor, porque eu não entendi muito bem como que você... Isso facilita o planejamento da casa. Claro, porque, por exemplo, você tem uma casa, vamos supor, e você falou, bom, meu quarto vai ser um 3x4, né? Por exemplo, a minha sala vai ser 4x5. E você sabe que seus esteios estão a cada 3 metros, vamos supor, né? Então você sabe que eu, pelo menos quando eu faço pau a pique, eu não faço vãos maiores de 80 centímetros entre esteios. Ah, não? Não. Que é o caso do pau a pique que vocês vão ver aqui em cima, uhum, né? Então o que vai acontecer? Eu sei que esse daqui vai ter o máximo 80. Então eu já estou sabendo
quantos metros quadrados eu tenho que fazer. Então eu sei que é 80 por 2,50, né? Então já ficou muito fácil, porque eu vou falar o seguinte: bom, eu vou para uma serraria, ou eu vou colher pallets ou peças que tenha de 80 para 2,50. Uhum. Mas de repente eu não consegui 2,50. Bom, eu falo, bom, eu vou fazer peças então de 1,25 e dividir em dois, e dá para fazer também. Uhum. Dá para você vir um em cima do outro desse. Em cima do outro não tem problema, né? Não tem problema. Claro, porque tá preso na lateral. Isso, na lateral e por cima. Você pode fixar eles aqui, o próximo pode vir aqui em cima. É, um no outro. Isso. Tá certo. Agora vamos preencher esse daqui? Vamos. Você vai colocar no local já? Não, eu vou deixar ele aqui porque eu vou ensinar agora, vou passar. É como você fazer ele pré-moldado. No chão, aqui embaixo. Com massa, ainda com uma massa bem palhosa, sabe, com bastante palha. Para você ainda poupar o tempo de fazer isso lá em cima. Esse daqui é uma técnica bem legal para quem, digamos assim, não tem muita mão de obra mesmo. Talvez você mora na cidade, sabe, tá, sei lá, mora tantos quilômetros do seu sítio. E você tem uma garagem, um estacionamento, tem tempo livre no domingo, no sábado. E você tem um carrinho que dá para transportar com tantas peças, ou você paga um caminhão, sei lá. Você pode então começar. Você monta na sua casa e depois transporta para a obra. Você faz sua casa sem estar no sítio. Mas aí, para transportar, não teria terra já, né? Não, preferivelmente não, não pela vibração. Vibração, mas já estão fazendo uns que dá para sair, né? Ah. Esse daí você pode colocar uma telha de galinheiro, sabe? Fazer outras estruturas aderentes para você viajar com ela. Tá. É que eu vou passar agora, é tipo assim, você tá no final de semana, né? Você não mora no sítio ainda, mas tem todas as medidas. Você tem tempo na cidade, mas não tem tempo na sua para terminar a sua casa. Você pode sair e um final de semana ter todos os pau a pique montado. Claro. Isso, esse é o jogo, sabe? Para aquele lá que, por exemplo, mora num lugar e tá em outro. Uhum. Ou na época de chuva, por exemplo, sim, não tenho como sair, colher, fazer isso, tá chovendo, não tem problema, trabalha sempre na sombra, tá, e no telhado. É, mas lembrando sempre que se você vai fazer construção assim, você tem que ter primeiro um telhado ou uma maneira de cobrir quando vier a chuva, né? Sempre. Assim, digamos assim, a única precaução, super precaução que a gente tem que ter sempre com construção em terra é a água. Né? Também tem a erosão eólica, né? Que é aquela lá que vai bater o vento, mas isso daí é mínima, entendeu? Com os bons reboco e tal. Eu sempre tenho muito cuidado com a água. Eu vou mostrar num vídeo como fazer rebocos para você se esquecer também dessa situação, dessa agonia. Ah, mas construção em terra pode levar água? Pode levar água à vontade também. Igual uma outra igual, de alvenaria. Não tem problema nenhum. Só que é uma coisa que você tem que ter cuidado antes do reboco. Entendeu? No momento que ela não está rebocada com cal, esse daqui é terra. Se você jogar a água e a terra trabalham como, né? Ah, tá. O cuidado é até o reboco, que é a camada de proteção. Depois do reboco, acabou, você pode tomar, você pode fazer até banheiras, uhum, você pode fazer espaços que vão receber muita água. Tá. Normalmente eu faço teste com pressão, sabe? Eu faço pressão nos meus rebocos. Qualquer reboco que eu faço pressão de água, para eu certificar e falar para a pessoa que tá adquirindo a casa, dar segurança e falar, olha, pode vir uma chuva assim, nessa pressão, que não cai. Uhum. Porque o cal é a magia dele, né? Mas a gente fala do cal depois. Tá bom, no outro vídeo. Beleza. O que vamos fazer agora? Vamos preencher aqui, ó. Eu vou fazer uma massa para... Aqui em cima mesmo? Vamos fazer aqui, não tem problema. Vai jogar terra em cima do balcão aí? Vou jogar. Sem problema? Sem problema. Vou botar aqui uma lona plástica só para não... Ah, tá. Sabe, pra não... Eu tava com dó da madeira já. Não, não, não. A gente vai botar um plastiquinho aqui, uhum, tá bom? Então vamos lá. Belezinha. Então essa massa aí já tá pronta. Essa daqui é uma massa que a gente usa para fazer o pau a pique, tá, Chico? Aham. Uhum. O que tem nela? Essa massa tem essa terra, que é bem argilosa, e palha, só. Proporção? As proporções de... Mais ou menos. As proporções que a gente usa, eu, por exemplo, eu acredito no seguinte, um dos maiores, digamos assim, problemas ambientais com relação tanto à bioconstrução como à construção civil é a areia. Né? Areia é um material que ele degrada o meio ambiente, porque você tem que dragar rios, você tem que, sabe, fazer todo um transporte, toda uma logística.
Então, na minha mistura, eu sempre procuro colocar muita palha para terras muito argilosas, para eles não racharem. Então, a mistura... Ou para racharem menos, né? Isso, racharem menos, desculpa. É. Não seria não racharem, né? Rachar bem, bem menos. A proporção que nós usamos aqui é a mesma quantidade de barro, é a mesma quantidade em palha. Ah, é? É. E como que eu reconheço isso, ó? Cara, tem muita palha mesmo. Tem muita palha. Então, olha aqui, ó. Fica até difícil de você fazer com trabalhar com enxada, né? O que que tá acontecendo aqui, ó? Cara... Ó, a palha, ela segura essa terra de uma forma que, ó... Uhum. Ela não faz com que ela caia, né? Maravilha. Então, essa daqui é a função da palha. Eu vejo assim... É, no corpo, nós estamos formando um corpo, né? Nós estamos fazendo um ser vivo, basicamente, aqui. Olha, uhum. Na terra, né, a gente pode encontrar a carne, né? Aquela, essa carne nossa. E tem as fibras, né? Também tem as fibras, que funciona como se fossem nossas veias, sabe? Por onde, né? E nós temos areia que funciona como um músculo, sabe? E a água funciona como sangue. Então, ó, tá, esse daqui é um ser vivo mesmo, assim. Você pode ver que você consegue modelar e fazer, né, movimento aqui, ó. Isso aqui é um arco. Que legal. Naturalmente, cara, se eu fizer um arco assim, ó, e eu fizer na minha casa, uhum, esse aqui é um, digamos assim, um formato natural de resistência, né? Eu consigo fazer coisas resistentes com formatos mais, né, circulares e tal. Então a palha dá essa resistência. Eu consigo fazer qualquer coisa com a palha. Se eu pegar a terra sozinha aqui, uhum, eu não consigo. É. Ela não tem, no que chama na compressão, ela não aguenta. Agora a palha aguenta, entendeu? A palha não quebra. Ó, pode vir na torção. Eu não consigo quebrar essa casa. Então a palha faz esse movimento. Tá. A palha são gramíneas, né, de modo geral. São gramíneas. É. A gente está usando aqui, nesse passo... Braquiária? Cola de burro. Ah, rabo de burro. E tem... Como é que você escolheria a palha? Eu normalmente escolho as palhas que já estão em formato de espiga, porque ela tem menos açúcar. Ah, são as que estão mais velhas, né? Mais velha. Eu não gosto de pegar aquelas graminhas fininhas, uhum, que estão em madurez. O ideal é pegar ela quando já está grande. É. Então você faz uns testes nela, assim, ó. Começa a fazer assim. Se ela aguenta. Com ela mais seca, ver se ela aguenta, se, uhum, ela é resistente. Uhum. Né? Então olha aqui, ó. Eu não consigo quebrar essa palha. No momento de um terremoto, que bom que o Brasil não tem esse problema. Isso segura. Mas, ó, esse movimento aqui. É. E ela não quebra, não tem como. Assim, esse daqui não é nada pra ela. Aham. Uhum. Entendeu? Que legal. Então, esse daí são as proporções. Mas você não faz... você falou... E da areia? Areia não tem. Ah, nesse não tem areia. Não tem só nenhum. No reboco que vai só ter areia. Só o reboco. Tá certo. Eu só uso areia no reboco. Tá certo. Então, isso aí tem palha e terra argilosa. Isso. Um pra um. Isso. Então, para reconhecer a terra argilosa, é bem fácil também, né? Você pega um bocado assim de terra, com uma umidade, né, relativa assim, que eu consiga fazer uma cobrinha, uhum, né? Isso aqui é outra coisa interessante, Chico. O corpo, ele tem medidas meio que padronizadas, né? Tem umas pessoas mais altas, mais baixas. Mas, ó, aqui são 20 centímetros. Sim. Né? Aqui são 15. Aqui são 10. Aqui são 2. Aqui é 1. Então, eu uso minha mão aqui como referência para 20 aqui. Tá bom? Tá. Então, no momento que você faz essa cobrinha, você coloca ela do lado aqui, ó. E vai passando assim, ó. E vai ver até onde ela quebra, ó. Pá. Quebrou, né? Então, se meu barro quebrar entre 10 e 15, é porque tem um solo... com probabilidade de ser muito argiloso. Se ele quebrar de 15 a 20, é porque tem muita argila. Se ele não quebrar e você conseguir fazer ainda uma cobrinha, né? Dessas daqui assim, que acontece em muitos lugares, né? E você fizer assim, e começar a enrolar assim na mão, e não quebrar, é porque é 100% argila. Então, o que não é bom, né? O que não é bom, digamos assim, em excesso, ele vai rachar muito. Vai rachar muito. Isso daí só quer dizer que eu tenho que colocar mais palha. Mais palha? Só. Então, no meu caso, eu prefiro ter terra mais argilosa do que menos. Porque palha é um elemento muito abundante. É raro, assim, você não achar nenhum lugar. Ah, mas não tenho palha. Tem problema, usa folha de bambu. Eu já usei
de milho, eu já usei de feijão. Eu não gosto muito a de pinos, porque ela é muito lisa e parece, não me dá uma... Então não é só gramínea, pode ser de outras coisas. Não, eu já usei... É de... sendo fibra... Tem que ser uma fibra, uma fibra resistente, entendeu? Uhum. Então, você vai fazendo teste. Eu já fiz com folhas de bambu, funciona. Já fiz com milho. O chato do milho é que ele é muito grande, entendeu? Com cana de açúcar, ela é muito grossa e você não pisar, é muito chata de trabalhar. Uhum. É, pode ser com feijão, já fiz com feijão, já fiz com várias palhas. Que legal. Com cabelo de animais, com de cavalo. Crina de cavalo. Crina. Que legal. Ok. Isso aí, se chover, você vai ter que cobrir, né? Não. Não? Sem problema. É, porque tá começando a chover. Ah, não, mas nós temos que cobrir, sim. Não, nós. Vamos lá. Nós que temos que cobrir, né? Não, mas só se der uma chuva muito forte aí, sim, né? No barro? É. Sabe que eu não me preocupo muito com isso, sabe não. Por quê? Eu uso uma massa muito plástica. Eu tô vendo. Eu não uso massa dura. É. Por quê? O barro... com muita palha, ele ajuda a rachar menos a massa. E não só isso, na hora de eu passar, fica muito fácil. Fica mais eu fácil, passar porque com ele uma... não cai. Não cai. Ah. E não preciso de outra pessoa do outro lado para bater. Ah, isso é importante, não precisa não de outra precisa. Pessoa. Esse spawn a pique pode ser construído por uma pessoa só. Uhum. Não precisa de duas. Tá certo. Tá? Então vamos lá. Deixa eu mostrar aqui. Vai pegar o que? A desempenadeira, hein? Desempenadeira... Ah, você fez uma de madeira. Feita em casa. Ah. As desempenadeiras de madeira, o ideal é sempre ficar na água para elas não entortar. Entortar, né? E rachar. Você vai dar a volta? Vamos dar a volta, tá, sim. Vai lá, então. Então, Chico, aqui o segredo aqui não é... colocar muito barro quando você vai fazer ela para colocar lá em cima. Por quê? Fica porque mais leve. Fica, não só mais leve, senão que o barro, quando você for transportar, ele vai quebrar, vai vibrar e vai quebrar. Uhum. Então vai ficar saindo... Tá. Né? Agora, você pode subir com ele molhado ou você é melhor subir não, seco, né? Não, ele sobe seco. Ah, tá. Entendeu? Esse daqui sobe é para você poupar um tempo... de colocar barro lá em cima. Tá, você vai fazendo, vai deixando secar e quando ele tá seco você leva lá pra cima. Correto. E depois você aparafusa, porque pregar vai quebrar tudo. Isso. Então preferivelmente parafuso. Parafuso. Mas dá pra pregar. Também não chega a ser tão frágil que caia. Ah, é? É. Olha só. Eu já fiz pregado também. É, também dá pra fazer uns furinhos, né? E depois o prego entra mais macio, é. Então, preferivelmente, né? Tem que furar. Furar. Porque se, esse daí, essa pancada pode ser prejudicial. É. Tem que furar sim. Bem lembrado. Vou pegar aqui agora um pouquinho mais de palha. Mais palha? Ah, tá. Você achou que era pouco para a quantidade. É, então, esse daqui é basicamente uma barbotina. É uma colinha muito leve. Eu não sei o que é barbotina. Barbotina é essa massa... É, pode ser. Eu não sei se é português. Eu também não sei. Se é, já estou misturando tudo. É. Ó, barbotina é esse daqui, ó. Essa baba. Ah, essa baba. De barro. Uhum. Só barro. Então a mistura tem que ser essa baba aqui com muita palha. Com muita palha. É mais então palha. Então é uma lama barro. Com palha. Isso mesmo. E como você vai fazer depois? Você vira do outro lado? Esse daqui é só de um lado. Só de um lado? É, porque o barro que tá aqui, ele cai pra lá. Essa palha que tá aqui cai pro outro lado também. Caramba, que mágica. Isso vai ficar uma parede bem fina, então. Então, esse daqui é mais para fechamentos internos, pode ser. Ela não precisa ficar fina. Esse daqui é o tamanho final dela. O que eu tô fazendo é a primeira... Ah, assim, vai ter mais de uma. Vai. Ah, tá. Chico, esse daqui é como para poupar um tempo. Uhum. Às vezes, isso aqui não necessariamente é o jeito mais rápido. Uhum. Digamos assim, num dia a dia de pau a pique, você rende mais... de outro jeito. Esse aqui é só uma alternativa. É uma alternativa, talvez para quem mora na cidade e quer fazer sozinho. Não, e quer botar na sua casa. Não, fechar um vão. Fechar um vão, é. Ah. Entendeu? Você pode ir para uma marcenaria, uhum. né? Você pode ir para um carpinteiro.
Ele pode fazer as molduras, se você preferir. Isso você vai conseguir fazer hoje ainda, o final disso aí? Não. Então, se secar, a gente coloca assim. Sim. Coloca mais uma mão, é isso? Não, é só isso daqui. É só isso aí, cara? É só isso daqui, esse daqui é a primeira. Ah, tá? Então. É só a primeira. É. Depois eu tenho que subir e fazer o acabamento. Eu não faço tudo aqui embaixo, porque ficaria muito pesado. Eu não teria mesmo seco? Mesmo seco. Ah, então ainda precisa levar uma lá em cima. E fazer o acabamento. Com palha e terra. Não, né? Esse daí eu já não uso palha, eu uso cal. Ah, mas daí já é o reboco. É o reboco final. Ah, tá, entendi. Entendeu? Mas assim, a massa para preenchimento você vai fazer agora. Eu tô fazendo agora. Não tem outra vez. Não. Bom, até poderia, sabe? Eu posso fazer... Mais pesadinho, isso, mais eu posso isolante. Fazer ela mais fino. Esse daqui é uma parede altamente... questão térmica, a palha é muito boa, sabe? Porque a termicidade, ela se... Digamos assim, uma parede não ser tão quente ou tão fria, quem determina isso é o ar. Uhum. A palha são, imagina, milhares de canudos de ar, milhares, juntos. Sim. Então, para o calor, não existe frio, né? Basicamente, o calor, ele, para entrar dessa palha e sair daqui, demora muito tempo. Uhum. Porque a palha é cheia de ar. E aí quando vê, já está de noite de isso. novo. Isso. Então, essa parede para lugares frios ou quentes, ela funciona bem legal. Super isolante. Super isolante. Essa parede aqui, eu aprendi, eu vi ela na Patagônia, na Argentina. Uhum. Que é um lugar onde a palha é bem usada como material de construção. Né? Aí surge a pergunta, e a palha, será que ela decompõe? Será que... Você já falou que não, porque você destruiu uma casa com 100 anos e estava lá a palha segurando ainda. Eu já vi casas de 100 anos com palha ainda, sabe? A única forma da palha estragar, digamos assim, ela tem um contato direto com a água, com a água. Sempre. É. E então, se isso daí está acontecendo, é porque a casa foi mal planejada, digamos assim. Uhum. Tá? Porque não é para receber essa água, a palha, entendeu? Então, Chico, aqui você já tem basicamente um pedacinho de parede da sua casa pronta. Sem você ter ido necessariamente para o seu sítio. E essa parede, ela consegue, você consegue transportar essa estrutura, se ela ficar bem feita, sem problema, tá? Eu recomendo... Você já pode botar de pé agora? Não, ainda não, né? Olha, vamos botar, esperar eu nunca botei, mas vamos botar para ver para ver o que acontece. Eu acho que está muito cedo ainda. Ó. Não cai, cara. Ó. Não cai. Não cai, bicho. Olha só. Ela só descolou um pouquinho ali em cima. Natural, né? Aonde? Aqui? É. Não, mas tranquilo. Isso daqui é porque a gente tirou antes do tempo. Sim. Né? Orlando, nós terminamos isso aqui? Terminamos. É? Terminamos. Então, vamos falar um pouquinho que essa casa, nós conversamos no começo, ela é feita com taipa de pilão. Correto. Vocês podem ver aí as paredes, elas têm uma grossura de mais ou menos 50 centímetros? 40 aí? Centímetros. 40 centímetros, né? Sim. E essas pedras aqui, elas servem para quê, Orlando? Chico, na hora de fazer a taipa, nós temos basicamente, vou explicar aqui com esse tijolo aqui, duas... A forma, isso? Isso. Nós temos duas formas, né? Você vai jogando terra em cima, né? E você vai socando. Uhum. Tem momentos nessas formaletas que a gente usa essas pedras para tampar alguns buraquinhos entre as emendas. Ou seja, colocar essa madeira aqui é meio complicado nesse poste. Então nós usamos a pedra como preenchimento. Uhum. Entendeu? Ela funciona como preenchimento só. Entendi. E depois como é que você vai preencher o vão entre a pedra e o esteio? É com barro. Com barro. Com barro molhado, pelo correto, jeito. Correto, correto. É. Porque se for seco ele não... Vai não segurar gruda. Aí, né? Isso. Então legal. Essas pedras aqui funcionaram mais como um espaço para segurar. Ele não é estético nem, tá nem estrutural. Tá certo. Seria bonito usar esteticamente, né? É possível. É possível deixar. A gente pensou, inclusive, fazer vários com pedras e tijolos. Uhum. Dá para fazer com madeira. Uhum. Dá para colocar
algumas peças, inclusive, tem pessoas que colocam conchas de caracóis, sabe? Sim. Uns acabamentos mais diferenciados. Aí coloca contra a forma e depois ela vai aparecer. Correto. Legal. Essa taipa é uma taipa, digamos assim, tradicional, né? Ela é uma taipa feita com uma base de construção como se construía antigamente, né? Essa forma de fazer eu aprendi na Venezuela e reforcei com meu amigo Daniel Velasquez, que é um grande construtor da Venezuela. Ele veio aqui no Brasil, Serra da Canastra, para ensinar nós mais sobre a taipa, né, tradicional. Então essa taipa, ela pode ter acabamento sim também, sabe? Você pode vir fazer e não fazer reboco, Não né? fazer reboco. Não fazer reboco. Ela vai ficar de uma forma muito. A aparência vai ficar muito homogeneizada, né? Você vai ter que peneirar, né? Fazer algumas. Mas e a proteção contra a água e É o o cal. vento? É o cal. Posso te mostrar outra. Chega aí. Ah, vamos lá, você vai falar do Chega aí. campo. Esse aqui foi um teste que a gente fez. Ó. Esse daqui é chamado calicostrado em espanhol. Calicostrado é uma crosta de cal. Calicostrado. Então, o que que antigamente na Espanha, nos castelos, né, nesses lugares assim, o pessoal não fazia reboco. Então, o que que você faz? No momento que você vai fazendo a taipa, você vai fazendo um reboco de cal na lateral. Você vai rebocando Só na lateral. só na lateral e ela já sai rebocada. Né? Tá. Então esse daqui é o calicostrado. A gente queria fazer um acabamento assim com formas de onda até lá em cima. A gente não terminou esse acabamento até lá porque o tamanho da porta mudou. Então não fazia sentido Tá certo. a gente seguir. Então, mas isso, essa é uma massa De cal de e areia. cal e areia. Só. Ah, tá, não tem terra, né? Por isso que Não tá tem terra. branca, né? Isso. Aí vai endurecer e ficar resistente à umidade, é isso? Resistente a tudo, Não resistente só a a tudo, umidade, é. tudo, tudo, tudo. É incrível assim a resistência que o cal tem, né? Então essa parede aqui, ela pode funcionar como acabamento e ela pode servir também como Estética. estética, né? Acabamento e segurança, né, para a parede. Tá, legal. Você quer mostrar mais um outro jeito de construir quando a pessoa construir aqueles quincha? Quinta, pau-pique pré-moldado, isso. Quando não tem, a pessoa não tem disponibilidade de terra e Sim, argila, vamos. vamos Vamos falar dessa ver. alternativa? Vamos sim. Então, Chico, tem essa questão. Mas o solo onde eu moro é muito. Tem muita areia, Arenoso. né? Ou ela tem muito silt. O que que é o silt, né? É uma mistura entre areia e barro. Ele não adere, mas dá como uma sensação de plasticidade, tá bom? O que que fazer? Olha, entre o cimento e o cal, eu prefiro o cal, né? O cal é muito mais, digamos assim, Menos impacto tem ambiental, menos né? impacto ambiental e com ele acontece uma coisa muito linda. Ó, o cal é uma pedra, né? Que passou por um processo de queima, né? Depois desse processo, ele passou por um processo de ser moído, né? E passou por água. Mas o que que acontece com ele é um renascer. Ele volta a nascer quando ele entra em contato com a água, Ele né? volta a ser pedra, quer voltar a ser pedra. Ele volta a ser pedra e não só isso, senão a secagem dele é diferente da do cimento. A do cimento demora 21 dias, a do cal demora muitos anos para ele concretar tudo, né? Então o que que acontece? Quando ele recebe a água de novo, né? Ele volta a formar o corpo. É como quando a criança nasce, que nasce com os ossinhos tudo mole. Quando ele tem um contato com ar, ele endurece, né? A mesma coisa acontece com ele quando ele tem esse contato com a água. Então ele volta a nascer. É um renascer de um material. E em questões ecológicas, ele absorve o CO2 que foi colocado para o espaço. Quando teve que Isso para ele queimá-lo. formar carbonato de cálcio, se não me engano. Então ele renasce. Então ele suga De o que volta. que ele mandou para o ar. Cara. Então esse daí é uma das propriedades ecológicas com relação ao cal. E sem contar que as cúpulas basílicas lá da Itália, sabe, aquelas construções mais antigas, eu fui para o México,
Lá as pirâmides eram rebocadas com cal. E até hoje em dia estão alguns pedaços de reboco. Então o cal é assim muito eficiente. O cimento tem vida útil? Ou é o concreto armado que tem vida útil por causa do ferro? Sabe que esse daí é uma coisa meio que, como o cimento é tão recente, né? A gente não Não pode sabe falar, ainda. não sabemos, uma casa de cimento dura 200 anos, Não dá para falar ainda. 300 anos. Tem aqueles cimentos primitivos, né? Mais antigos, né? Porcelanato, não me lembro bem o nome. Que é como sempre foi construído, né, na antiguidade, mas é tão novo o negócio do cimento também que a gente ainda está descobrindo. Eu uso cimento em poucas quantidades. Por exemplo, essa casa aqui, até agora, nós gastamos 12 sacos de cimento, até agora. Quando vocês fizeram a fundação. É fundação e, é só fundação mesmo que a gente usou, porque para as paredes a gente não usou cimento. Então você usou esses blocos aqui também, né? Isso, para reciclar, né? Porque Ah, esses porque blocos já estavam aí. já estavam aí. Mas se você perceber, a gente usou mais pedras nas outras fundações. Tá. E esse bloco já dá a largura da parede, né? Então, eu não tenho uma terra boa, né? Então, como que eu posso substituir talvez a terra? É colocando cal. E você pode fazer algumas misturas, né? Então, você vai experimentar duas partes da sua terra para uma parte de cal, por exemplo, né? Ou três partes da sua terra para uma parte de cal, faz a mistura, né? E como é que eu vou saber que essa mistura é boa? Olha aqui. Essa aqui é a primeira aula de teste. Você vai fazer um pouquinho, né? E você vai grudar na sua parede. Ou numa árvore, ou em algum lugar que você consiga Uma superfície que uma ele consiga superfície. ficar ali Isso. parado. E você vai deixar ele quietinho. Para você saber que a mistura tá ok, como essa daqui, você depois vai pendurar aqui uma corda. Ah, você já fez Eu uma fiz aí. uma aqui. E você vai colocar um peso de 2 quilos. E esse daqui não tem que cair. Esse pedacinho aqui tem a capacidade de pegar mais de 15 quilos. E bem mais. Isso para fazer o teste, quando você não tem a argila, a terra argilosa. Isso. Aí você mistura com cal e o que você tem e vai mudando as proporções. Correto. Esse daqui é um teste para você saber que você está fazendo a coisa certa. Porque vamos supor, ah, eu fiz tudo aquilo lá e a palha grudou porque estava molhada. Depois que secar, tudo caiu. Isso daí quer dizer que ela tem pouca aderência. Ela não grudou, não tem cola. Então, se ela não tem cola, é porque você não fez um teste antes para saber se funcionava. Então, eu recomendo você fazer um teste, sei lá, de uns 40 por 40, de várias misturas e ver qual que é a mistura Resistente. mais resistente, ó. Tá. Aqui, por exemplo, vou pegar um prego aqui para você dar uma olhada. Prego. Um pedacinho de algo duro aqui, ó. Eu não consigo entrar aqui, ó. Nenhum milímetro aqui, ó. É tão dura que eu não consigo entrar. E esse daí é um bom teste. Então, na hora de você fazer seu reboco, você faz aquele teste assim, ó. Vê se consegue entrar alguma coisa. Tá. Então, esse daqui é outro teste. Você raspa, né? Ó, o som. E não, aparentemente aí não Não, tá nunca. tirando uma casquinha só, né? Se fosse outra mistura, é possível que já o prego tivesse entrado até o final, porque tem muita areia. Estão me explicando? Então, Tá. esses aqui são testes intuitivos, digamos assim, para Simples, você né, saber. de Olha que fazer. simples, ó. Então, se você não conseguiu furar e a erosão é pouca, quer dizer que pode servir para sua mistura. Legal. Então, esse tipo de teste intuitivo que você está falando, né? Você fez aqui também, apesar de você, pela sua experiência, saber que aqui tem argila, você também fez testes. Tudo foi testado. Desde a taipa até tudo, pau a pique, os bambus, tudo foi testado. A gente cortou, deixou para ver se carunchava. Não escolhemos a palha na lua certa também. Nós cortamos na lua minguante para ter menos açúcares. Fizemos tudo teste. Assim, a bioconstrução é uma arte Ela é que por viva, né? mais. Sim, e ela varia muito. Assim, você está hoje aqui na Mantiqueira, amanhã está na Bahia, no Piauí, Ceará. Então é preciso testar, porque Sempre, a terra é diferente em sempre. cada. Mas Aliás, na mesma região pode ter manchas, né? Diferente de terra, né? aqui nesse lugar tem dois tipos de terra, diferente a menos de 10 metros. Pois é. E tem outra coisa, a mão, ela é uma fábrica, ela é um computador de informações. Então minha mão, por tanto teste que eu tenho feito, na hora de eu, vamos assim, sentir um material, eu consigo
de alguma forma ter um laboratório já funcionando aí, falando, opa, daqui não tem barro, opa, tem muito barro e tal. E a gente pode errar também, né? Então, sim, é melhor você fazer com a mão, sentir e fazer na parede também. É. Outro teste legal, Chico, é você fazer uma bolinha do tamanho de uma moeda, assim, ó, né? Menos molhada, né? Faz umas 5, 6 bolinhas dessas, né? E deixa ela secar na sombra, tá? Sei. Quando ela secar, você vai fazer isso daqui, ó. Você vai tentar quebrar com os dois dedos. Uhum. Assim, ó. Tá. Ó, eu não consigo quebrar, né? Se conseguir quebrar, isso daí quer dizer que talvez você tenha uma terra boa, mas não tão boa como para construir uma casa autoportante, ou seja, que vai receber o próprio peso. Se você quebrar ela e ela quebrar em dois, digamos assim que você tem uma terra que pode ser bem melhorada. Se você fizer assim e esfarelar, sabe, que você consegue fazer assim com a mão, é porque você talvez tenha uma terra com muita argila, com muita areia. São algumas coisas simples. Legal. Aqui a gente terminou essa parte? Isso aqui. Então, beleza, a gente espera secar e colocamos lá em cima. Legal. Orlando, essa casa aqui, ela é feita com taipa de pilão no exterior e dentro tem as paredes de pau-pique, né? Correto. Então, nós vamos mostrar na sequência uma parede de pau-pique. Vocês vão ter o link do vídeo aí para vocês assistirem. Sim. Mas eu quero que você me fale também de um projeto seu que você tem, né? Sim. Que é o Regenera. Regenera de terra. Tá pronto para falar? Tô pronto, sempre tô pronto. Sempre tô pronto, é bom. Vamos lá, então. Então, Chico, nós somos, né, da Venezuela. Eu não tô sozinho, né? Eu sou a minha família também, que é a Mari, né? E a minha filha, Cristal, né? Nós somos um projeto familiar. Eu acredito muito na família, né? Eu acho que a gente está perdendo muito esse contato com as pessoas, com as famílias, sabe? Da gente se reunir, mesmo na biodiversidade familiar, que possa ter várias, sabe, diferenças, não tudo ser igual. Porém, eu acredito no conjunto familiar. Então, nós formamos o projeto Regenera de Terra, né? A gente vai estar viajando pelo Brasil durante 6 meses por ano, para a gente trabalhar em comunidades e em espaços que não tenha como pagar bioconstrução, estradas, açudes, ferramentas, tal. Nós queremos levar soluções para as comunidades. Então, esse primeiro projeto, essa primeira ideia, nós vamos começar em Santo Amaro, na Bahia, na casa da Rose. Nós vamos fazer uma casinha lá de 50 metros quadrados com desenho em permacultura, focando um espaço para agrofloresta e outro para cria de galinhas, de aves, que ela quer. E tudo isso daqui, nós estamos querendo incentivar a população e a comunidade a vir participar com a gente. Então, o que, que a gente está precisando? O que, que nós estamos querendo? Nós estamos precisando de uma unidade móvel, né? Um carro para a gente se locomover, para a gente fazer desse carro uma oficina e chegar em cada espaço. Um carro grande, tipo um carro, uma van ou uma Kombi, né? E nós estamos também, no momento de começar o projeto, nós estaremos requisitando também materiais de construção, como madeira, portas, janelas, né? E o que, que a sociedade civil puder contribuir. Então, na nossa página, que é www.familiadeterra.com, nós vamos colocar aí a disponibilidade das pessoas que queiram fazer doações, sabe? Que queiram contribuir também, que queiram trabalhar, que queiram experimentar com a gente esse processo. Então, nós estamos querendo contribuições, doações e pessoas interessadas em fazer isso daqui uma realidade. Legal. Nesse www, também, nesse site, né? Uhum. Também tem o contato telefônico seu? Tem tudo. Tá. E também tem onde a gente está publicando todo dia, no nosso arroba Família de Terra em Instagram. Né? Uhum. Instagram é arroba Família de Terra. Então, gente, esse link aqui do www, como é que é o nome? Familiadeterra.com. Familiadeterra.com vai estar na descrição do vídeo para quem quiser clicar, tá? Tá, e nós estamos querendo começar já ano que vem, sabe? Para fevereiro, março, a gente já começar a caminhar o Brasil. O primeiro projeto vai ser a da Rose.
A gente não tem o dinheiro para começar ainda, né? Nós não temos ainda logística nem para o carro, nem para a casa da Rose. A Rose é uma pessoa que me parece ser uma pessoa muito, muito linda, assim, sua profissão é de babá. Ela trabalha 12 horas por dia. É uma pessoa que tem brasileiro comum, com renda de até R$1.000, R$1.200. É uma pessoa que está querendo uma casa, está precisando de uma casa e ela adora a bioconstrução. Ela tem o terreno já? Ela tem um terreno que foi, eu acho que foi, foi doado, foi comprado pela sua irmã, uhum. alguma coisa assim. E nós estamos querendo levar a bioconstrução para as pessoas que estão muito interessadas, mas talvez não tenha a possibilidade. Uhum. Então a gente está querendo abrir essa porta para isso, para... Né, para a gente abrir isso daqui para todo mundo, para a população, sabe? Para os que não têm, para os que gostam, para levar a permacultura e a bioconstrução talvez para outros estratos sociais também, entendeu? A gente, né, fazer para mais pessoas. Legal. Orlando, eu estou convidado para fazer o registro dessa construção na Casa da Rosa? Por favor, né? Você já é de terra também, né? Você já está na família, Chico. No meu mapa tem bastante terra e está bem equilibrado. Nossa, e na Bahia vai ser bom também. A gente vai mudar um sotaque para lá agora. Vamos ver se aprendo outro português. Legal. Orlando, obrigado, então. Obrigado você. Falou. Valeu.